Posso te responder não, que eu vou tremer aqui. Pergunte aquele cara de vermelho ali, ó, que tá em pé, ó. Sei. Ele vai te responder melhor. Pegadinha, não? É, não. Tô pegadinha, ó. Deve ser a mesma crítica, né? Aí, ó. Cadê a
Peraí, para. Isso mesmo, menino para matar, ratos, baratas, tupi, formigas e a barata francesinha com somente R$1. E atenção, estamos comprando Deracena de qualquer data a R$1. Atenção, dona de casa, vimos veneno para matar ratos, baratas, tupi, formigas e a barata francesinha. Venha adquirir o seu veneno por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, tupi, formigas e a barata francesinha por somente R$1. O seu veneno por apenas R$1. Isso mesmo. Pra que esse povo vai comprar pra Atenção, dona de casa, temos veneno para matar ratos, baratas, cupi, formigas e a barata francesinha. Venha adquirir o seu veneno por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupi, formigas e a barata. Baratas, cupim, formigas e a barata francesinha. Venha adquirir o seu veneno por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha por somente R$1. E atenção, estamos comprando Deracena de qualquer data a R$1.
por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha por somente R$1. E atenção, estamos comprando... Atenção, dona de casa, temos veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha. Venha adquirir o seu veneno por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupim. Pra que é? Hein, pra que é? Posso te responder não, que eu vou tremer. Estuda, é? É. Estuda. Pergunta aquele cara de vermelho ali, ó, que tá em pé, ó. Que direto ele, grandão. Segurança. Não, não, pergunta ele. Ele vai te responder bem direitinho. O que é? Pergunta lá ele que é, ele vai... Tá cheio de gente ao redor, né? Aquela menina também, né? É, pergunta a elas, que elas vão te responder. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha por somente R$1. E atenção, estamos comprando telecina de qualquer data a R$1. Dona de casa, temos veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha. Venha adquirir o seu veneno por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha. Atenção, dona de casa, por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha. Para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha. Venha adquirir o seu veneno por apenas R$1. Isso mesmo, veneno para matar ratos, baratas, cupim. Estamos comprando telecina de qualquer data a R$1. Atenção, dona de casa, temos veneno para matar ratos, baratas, cupim. Atenção, dona de casa, temos veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha. Venha adquirir o seu veneno, veneno para matar ratos, baratas, cupim, formigas e a barata francesinha por somente R$1. E atenção, estamos comprando telecina de qualquer data a R$1.